Galera, esse é o primeiro podcast do canal, tá? O piloto, então tudo pode mudar, depende muito do feedback de vocês, tá? Gostaria muito que vocês dessem um feedback nos comentários, o que a gente poderia mudar, se a gente traz convidados, que temas que a gente pode abordar, né? O tipo de formato vocês querem ver com webcam, ou desse formato que eu já fiz já tá bom. Enfim, a gente tem projetos para ele também ao vivaço, para vocês participarem junto, tá? Então eu quero fortalecer esse podcast e quero a ajuda de vocês, tá? Deixa aí nos comentários ideias para melhorar esse podcast. Beleza? E nesse podcast, pessoal, a gente abordou The Last of Us 2, né? A gente deu nossas opiniões sobre o game, né? Uns amaram o jogo, outros odiaram o jogo. Nesse podcast você vai ter a minha opinião, tá? Do que eu achei The Last of Us 2. Você vai ter a opinião do Bruno e também do Gustavo. Os dois têm canal aqui no YouTube, pessoal. Eles também postaram o podcast da perspectiva deles, né? Então você assistindo o podcast deles, vocês vão ver que tem perspectiva diferente. Então aconselho, vai estar na descrição o canal dos dois, tá? E eu gostaria muito que vocês acompanhassem o podcast e dessem o feedback de vocês tanto do game quanto do formato do podcast, tá bom? Então espero aí o feedback de vocês, eu vou ler todos os comentários e responder, tá? Então bora pro podcast. Bom, tô aqui então, meu nome é Paulo, tô aqui com o Brunão. Fala aí, Brunão. E aí, pessoal, vocês estão bom? Gustavo, dá um oi pra galera. Opa, e aí, gente, tranquilo? Galera, estamos aqui então pra falar um pouquinho de The Last of Us 2, né? Essa polêmica aí. Muita gente gostou, muita gente não gostou. E o Bruno e o Gustavo têm opiniões diferentes. Vamos começar a falar sobre isso, Bruno e Gustavo? Bora. Vamos. Bora que eu mudei muito, muito minha opinião esses dias. Bom, já que o Brunão começou, né, falando aí que mudou a opinião, comenta aí por que você mudou a sua opinião. Lembrando que pode rolar spoiler aqui, tá? Se você não jogou o game ou não assistiu, né, fique ciente que tem spoiler aqui, tá? Vai rolar principalmente do final, foi uma parte que eu achei bem meh do jogo. Por que meh? Porque, tipo, é que nem você falou aquela live que eu tava, acho que era de Sensei A. Comentei que eu não gostei do final e tal. Que você falou que cada um tem o seu momento que joga. Você lembra? Sim, sim, eu vou falar disso depois. E, tipo, eu acho que eu mudei muito porque eu tava num momento X. Agora, assim, eu reassisti todas as análises, eu rejoguei. Eu revi o roteiro que vazou e tal. E é o mesmo roteiro do jogo. Então, eu mudei totalmente do final. Eu falei que o final ele foi meio chato, só que deu pra entender. A decorrer do podcast, eu vou comentar mais, a gente vai comentar mais o porquê que eu mudei, tipo, tão drástico. Então, e a sua opinião, Gustavo? Olha, é que assim, eu esperava um final que eu queria que... Vou dar spoiler aqui, eu queria que a Ellie matasse a Abby, né? Porque no final, se fosse uma vingança mesmo, teria que ter tido a morte dela. Porém, dá pra entender que por que ela poupou a vida da Abby. Porém, não foi um que me agradou muito, né? Então, aí que tá. Aí por isso que eu tive um entendimento maior do jogo, porque eu já sou um pouquinho velho, né? Estou tipo um homem das cavernas aqui. Então, eu entendi a premissa do game, né? Qual é a principal premissa do game pra você, Bruno? Você acha que esse jogo é realmente sobre ódio? Foi sobre vingança. Ou vingança? Ódio e as consequências que o ódio acarreta na vida. E foi você, isso, Gustavo? Ah, pra mim, além de... É mais sobrevivência, né? É... Sobrevivência e vingança. É... E como as pessoas conseguem guardar o ódio e, assim, passar a vida com base no ódio. Por exemplo disso é a Abby mesmo, né? É, pra mim esse game, cara, é superação do ódio, tá? Não é uma vingança, não é um jogo que fala de vingança. Sim, tem a vingança, né? Dos dois lados ainda. Mas é a superação do ódio, cara. Ou superação da vingança, vamos dizer assim. Porque tecnicamente as duas conseguiram as suas vinganças, né? No final mesmo, a Ellie não matou a Abby, então, tecnicamente, ela teve a sua vingança ali, mas ela parou no momento. Então, elas tiveram as suas vinganças, só que esse jogo não é sobre vingança, e sim superar o ódio. Por isso que a Naughty Dog fez exatamente as duas campanhas, cara. Ela foi brilhante nessa parte. Desde o primeiro The Last of Us 1, eu acho sensacional a história. E o segundo game é sensacional, é melhor do que o primeiro, cara. Vocês concordam ou não? Olha, melhor que o primeiro, não, eu até não falo, foi bom, mas tipo, os dois têm o brilho, porque cada um é uma história diferente, então acho que um não sobrepõe o outro, os dois em qualidade são ótimos. Mas teve uns problemas, né, de desenvolvimento no meio do percurso dele.
Por isso, cara, que ficou meio que, entre aspas, atrapalhado. Eu não achei atrapalhado. Eu achei perfeito, cara. Eu entendi o que a Naughty Dog quis passar. Como eu já tô numa fase na minha vida um pouco mais de boa, eu consegui entender os lados das duas, né? Tanto da Ellie quanto da Abby. Isso que é o ponto-chave, cara. Você precisa entender os lados. Senão você vai ficar igual o Gustavo, com ainda, não remorso, mas ainda com raiva da Abby. E aí você quer realmente que ela morra no final. Vamos dar um pequeno caminho a essa discussão. A gente tem que levar em conta que a Abby matou o Joel, tá? É o protagonista e tal. Mas o Joel não é santinho, galera. Nossa, o Joel, cara, o Joel no primeiro jogo, ele mata mais do que o coronavírus. Então, cara, o Joel, ele não é um vilão também, né? Mas ele é do mal, cara. Ele só consegue ali ficar, vamos se dizer, do bem quando ele começa ali a interagir com a Ellie, né? Ele começa a voltar ali o amor paterno da Ellie e aí ele começa novamente a recobrar a sua humanidade, vamos dizer assim. Pode levar nesse caminho. É porque assim, o jeito que ele morreu que não me agradou. Eu acho que ele deveria ter morrido. Eu acho, realmente, pra dar sentido. Porém, o jeito que ele morreu de confiar em alguém estranho, eu acho que pecou muito nessa parte, pra mim. Então, eu vi bastante discussão na internet sobre isso e eu discordo dessa parte. Porque, gente, não foi o perfeito, tá? Mas foi coerente, faz sentido, tá? E a hora que você vê a primeira vez, né? Não sei se vocês tiveram a mesma percepção. A primeira vez que você vê a Abby, você já sabe se esse cara tá atrás do Joel. Vocês sentiram isso? Uhum. E a hora que... Eles foram direto na parte da neve, né? E a hora que o Joel dá de cara com a Abby e ele salva ela, eu falei, deu ruim. Na hora, eu falei, deu ruim. Porque tava na cara que a Abby tava atrás do Joel, e a hora que o Joel salva ela, né, que a hora que ela tá atravessando a cerca ali, e os infectados vão pegar ela, o Joel salva, eu falei, ih, deu ruim. Aquele momento é coerente, cara, é coerente, né, porque eles estão fugindo, né, de uma horda de infectados. Cara, e é uma menina, tá certo que é uma menina bem bombada, né? Isso aí tomou muito whey protein, né? Mas faz sentido, cara, confiarem nela, porque é uma moça, né? Não é tipo uma gangue ali. E outra coisa, o Joel no primeiro jogo, ele era... Como que é a facção que o Joel participava? Vagalumes. Não era Vagalumes. Era... Cara, não vou lembrar agora. Eu sei qual que é o nome. Eu tava lembrando dela hoje. Tipo os caçadores. Dos caçadores, tá? E os caçadores, cara, eles são pessoas ruins mesmo. Ele caça as pessoas e até come. Tem canibalismo, né? E o Joel fez parte dessa facção. Então ele consegue ler se a pessoa tecnicamente é boa ou ruim, vamos dizer assim. Você pode ver que no primeiro jogo, o Joel consegue identificar quem é perigo e quem não é, né? Sim. Então até ali é coerente, cara. Dá pra você acreditar ali, olha, deu bom aqui, só que, tipo, ir pra casa deles, assim, eu também achei um pouco forçado. Só que, cara, tinha uma horda de zumbi, né, gente? Zumbi não, infectados. Como que... E tava, tipo, nevando, uma tempestade de neve, cara. Não deixa alguém pra trás, né? É difícil ali, cara. Então, eu achei um pouco forçado, o Gustavo vai concordar comigo, porque a situação, né, foi muito roteirizada, tipo, muito a Abby encontrar justo naquele momento, aí sim foi roteirizado. Mas a consequência eu acho que não, eu acho que eu iria também com os caras, velho, porque, né, puta, tá um apocalipse de infectados atrás da gente, vamos junto. Que foi muita coincidência, apareceu o Joel no final da rota dele, entendeu? Pra salvar ela, né? Então, mas sabe por que eles fizeram esse... Eu acredito que eles fizeram esse meio que roteirinho se encaixar, que é pra gente mostrar, pra gente ficar com raiva da Abby. Pra gente mostrar, olha, o Joel salvou ela e ela matou ele, entendeu? Só que antes de apresentar pra gente a história. Então, é a Naughty Dog plantando aquele ódio da Abby. Então eu acho que esse encontro realmente foi muito forçado, né? Teve o roteiro ali, mas é exatamente por isso, pra plantar na nossa mente que, olha, Joel salvou ela e ela matou o Joel. Eu acho que nem eu comentei em live também, que sempre ocorre esses papos em live sua, principalmente na Twitch, que dá mais pra ler, que deveria ter um outro jogo entre esses, pra explicar. Sim, eu acho melhor que esse jogo deve ter, eu acho que esse jogo deveria ter sido dois jogos. Esse daí deveria ter sido o terceiro. Exatamente. Porque ficou meio vago ela, tipo, jogar a Abby do nada. Cara, na hora que você pega o controle com ela, que você fica, tipo... É que vai ter um sincronismo, né, das campanhas. Mas na hora que você pega o controle e joga com ela, muita gente ficou com raiva, né, ódio. Deixou ela morrer várias vezes
porque não queria jogar com ela, tá? É complicado. Legal. Até você ter a construção do personagem, que é muito boa, por sinal, uma das melhores. Cara, esse jogo é um filme, cara. É muito... Cara, vocês já perceberam que todos os protagonistas, vamos dizer assim, eles têm uma história, você é cativante... O Owen mesmo, você se apega ao Owen, cara. Quando é que assim, até sincronizar a história, você não tem esse apelo sentimental. Mas depois que você descobre que o Owen lá, que a Ellie mata no farol, não sei se é o farol lá, o negócio da piscina, quando eles vão fugir de barco. Cara, a hora que você percebe que a Ellie matou o Owen, você fala, pô, mano, o Owen era gente boa, cara. Não deveria ter morrido, né? O próprio Jesse, né? O japonesinho, o Jesse. Pô, o Jesse é gente boa pra caramba, cara. E no teatro ele toma um tiro na cara, assim, morre do nada. Você fica brabo demais com a Abby. Uma personagem que eu gostei muito, que nos trailers o pessoal achou ruim, foi a Dina. Eu gostei muito dessa personagem. Cara, a Dina eu achei que ia ser forçada, tá ligado? Mas, não, cara, foi legal. E outra coisa, ela abraçou mesmo a Ellie e falou, não, vamos nessa baguete aí, vamos lá. Você quer, eu vou junto. Uhum. Essa é parceira, hein? Essa daí, eu vou esquecer o nome agora, cara, mas o Gustavo vai lembrar. Essa daí... É a parceira do Frodo. Como que chama lá? Do Senhor dos Anéis? Nossa! É, O Sam do Senhor dos Anéis. Essa aí é o Sam, cara. Porque, ô louco, o Frodo tinha que levar o anel e o Sam falou, não, vou junto, cara, deixa com nós. E assim, se for analisar, assim, querendo ou não, o Sam, ele era o herói de verdade, porque ele que fez o Frodo aguentar todos os... Trajeto, né? É, então... Carregou o Frodo e tal. E eu achei ela um personagem incrível, não foi forçado e encaixou muito bem na história. É o que você falou, é o que você acabou de falar, o Sam carregou o Frodo, né, tipo, e aqui a Dina carregou a Ellie, cara. Porque alguns momentos ali que a Ellie tava pirando, a Dina tava lá pra dar uma força, né. Cara, esse jogo, gente, eu entendo a revolta da galera, tá bom? Esse daqui vai até ser, assim, quando, em 2013, teve lá o The Game Awards entre GTA V, né, e teve o The Last of Us. Na minha opinião, era The Last of Us, tá? O jogo era incrível, cara. O jogo era incrível, tá bom? A história impecável. Bastante gente ficou meio assim, né? Mas, cara, o Joel acabou de perder a filha, se tornou um monstro, né? Depois conheceu a Ellie, voltou aquele sentimento de paterno e tal. Pra mim, o final, né, que a turma discordou também, o final do The Last of Us 1 é complexo, guys. Porque o cara matou geral no hospital pra salvar uma pessoa. Sendo que essa pessoa poderia salvar o mundo. Olha que louco, né? Olha que complicado. Eu também salvaria a Ellie se tivesse escolha. Mas é loucura, né? O cara entrar no hospital, matar todo mundo, salvar a Ellie e, tipo, o mundo inteiro se acabou por conta desse egoísmo, vamos dizer assim. E ainda o Joel fala, assim, no 2 mesmo, que refazeria tudo de novo se tivesse a chance de fazer. É cara, eu também, eu acho que todo mundo, eu acho que salvaria, né? Por mais que o mundo inteiro tivesse uma chance, se ela morresse, eu acho que ninguém ia deixar, tipo, a própria filha, né? Que ele basicamente acha que a Ellie agora é filha dele. Mas enfim, o cara matou o hospital inteiro, cara. Ele matou todo mundo, os vagalumes que estavam no hospital. Ele matou geral, cara. Então é complicado. Tá, e a hora que ele morre, assim, a galera fala assim, nossa, mas foi cruel. Mas, cara, se você pega o The Last of Us 1, o Joel torturava os caras que ele ia matar. É, você vê, tipo, como ele era, porque ninguém ligou, né? Porque é tinha porque a gente se apegou ao personagem, cara. É que a gente se apegou ao personagem, entendeu? A gente leva o Joel como o paizão também da gente, ou irmão, ou algum bem próximo. Então, quando ele morreu, a gente pegou o ódio direto da Abby por conta disso. Mas a gente esqueceu que o Joel... É que assim, a gente jogando, né? A gente não tem a percepção que a gente tá matando outras pessoas, vamos dizer assim. E esse jogo, ele mostra pra gente, né? Ele fala assim, ó, mas só... E o cara matou um monte de gente lá, né? Matou o pai da Abby, né? Da Abby, no hospital, né? É, então, era ele que ia fazer a cirurgia, né, pra tirar o cérebro da Ellie pra conseguir uma vacina. Não sei se é, não sei então, se uma, é, acho que era uma ele, vacina pra... Ele ia retirar o vírus, lá não lembro se é um vírus, é um... Parasita. Parasita, e ele ia isso. Fazer engenharia reversa porque ele se mutou. Isso. Fazendo engenharia reversa, ele conseguiria a vacina e a cura pra todos. É, eu acho que não. Eu acho que quem, tipo, tá infectado já era, mas, tipo, você ia ser mordido e não ia virar esse infectado. Então, poucos anos o planeta ia voltar ao normal, né? Mas eu também salvaria ele ali sem problema nenhum. Só que as consequências, né, cara? Consequência do primeiro não passou batido, né? Eu gostei desse ponto. Por mais que dói o Joel morrer. Mas faz sentido, cara, porque, tipo, ele matou um monte de gente. Pessoas que matam pessoas têm que morrer, vamos dizer assim? Não, não, acho que não. Mas tem que pagar o preço, né? Vamos supor. É, ele pagou o preço. Um ato maldoso não pode ficar
batido, né, gente? Sim. Se você foi muito mal, você não pode, tipo, né? Você não vai receber flor. É, você não pode se perdoar. Ah, o cara matou um monte de gente. Ah, perdoa ele, ele é legal. Não, gente, não é assim, né? Então ele teve ali a sua punição, vamos dizer assim. Ele plantou e colheu, né? Ele matou todo mundo lá. Quando você vê lá no... Como chama? No hospital, a cena que ele deixa... Sim, no 1, né? É, no 1 não, né? No 2, é, no 1 pro 2. Até no, a Abby mesmo, gente, a gente esquece da Abby, né? Mas a Abby tem pesadelos, né? Não todos os dias, mas ela tem sempre o mesmo pesadelo, que é vendo o pai dela morto, né? E quando ela tem o pesadelo, você... Até tem uma parte que você joga, né? O hospital tá parecendo Silent Hill, cara. Tirou sangue pra todo canto de lado. É, cara, o Joel foi uma baguncinha lá. Então, é justificável, né? Eu sei que é difícil. Eu sei que é difícil, mas é o que eu falei. Você precisa estar no momento da sua vida que você começa a compreender lados. Você entende a Ellie, você entende a Abby. E você fala assim, não, eu entendo. Melhor vocês pararem com essa zoeirinha aí, ó. E vamos cada um viver sua vida. É o que teve, né? A Naughty Dog deixou isso pra gente. Ali na parte do teatro, a hora que você sincroniza as histórias, né? A Abby não mata a Ellie. E ela fala, ó, acabou, né? Tipo, vai viver sua vida. Se a gente se vê de novo, vai torar. E a Ellie vai atrás da Abby de novo, né? Ela fala assim, não, não ficou por... É que o Tommy também vai dar uma provocada, né? É, o Tommy quis bancar o herói, né? Ah, não é, cara. É que o Tommy perdeu também, né? Ele ficou lesado pela perna, né? O tiro da Abby. E acho que ele perdeu um olho também, né? Então, todo mundo teve percas ali, né? Tipo, a Abby mesmo fala, tem um momento que ela fala, você matou todos os meus amigos. E é verdade, cara. Você jogando com a Ellie, você mata todo mundo. Todos os amigos da Abby, tá ligado? Todos, não deixa um vivo. Até a Mel, ela tava grávida, né? E aí você fala assim, nossa, e o Owen também, né? Porque, tipo, um pouquinho antes, A Abby com o Owen, eles fazem um fucu-fucu lá, e eles falam, vamos tentar. Eles falam, vamos fazer um novo recomeço. E aí a Ellie vem e acaba. A Ellie vem e mata todo mundo. Mata. E outra coisa, e o cachorro, Brunão? Saca a foto do cachorro, eu lembrei. E o dog, cara, que ele tá com você ali e tal, você cria uma simpatia pelo doguinho e tipo, a Ellie mata ele. Eu sei que a gente não pode levar isso ao pé da letra, porque foram, tipo, não tinha o que você fazer, tá ligado? É, não, o cachorro te atacou, não tem como, morde aí, né? E, tipo, o Owen também tentou tirar a arma da Ellie. Então, teve justificativas para as mortes, né? Mas não deixa de ter matado, né? Acho que a única pessoa que a Ellie matou mesmo assim, a sangue frio, foi no hospital. Agora não vou lembrar o nome dela. E eles caem lá onde tem o vírus, né? Que tá no ar. E eles já sabem que vão morrer ali, que a Ellie desce o porrete na moça pra pegar informações. Sim. Cara, esse jogo é muito complexo, galera. Você precisa ter eu não digo idade, né? Você tem que ser maduro, né? Você tem que ser maduro pra entender esse jogo, cara. Esse jogo é uma obra-prima, gente. Por mais que muita gente não gostou, ele é uma obra-prima, cara. Porque ele olha, olha que louco. Ele faz você gostar de uma pessoa que você odeia. Por isso que eu falo que é a superação do ódio. No final, eu gostava da Abby. Falei, essa menina é gente boa mesmo, cara. Vou malhar com ela, puxar um ferro com ela. Que nem no caso do Joel, assim, no The Last of Us 1, a Naughty Dog mesmo falou que eles fizeram um jogo pra você odiar o Joel. Pra poder passar o manto pra Ellie, pra você jogar com a Ellie. Só que aí no final todo mundo acabou amando o Joel, entendeu? Por isso que a morte dele foi tão controversa no 2. Né? É, o problema é que a gente esquece, né? Que o Joel plantou muitas coisas ruins lá atrás e ele colheu nesse jogo. E outra coisa, não sei se vocês perceberam, bastante gente não se ligou nisso. Quem atira na perna do Joel é a Abby. Não sei se vocês repararam, mas quem dá o tiro de shotgun na perna dele, que regaça a perna do Joel, é a Abby. Bastante gente não reparou. Achou que é o Owen, alguém, mas é ela. Foi ela. Então ali você fala assim, nossa, mano, matar essa louca aí. Mas depois você acaba amando ela, cara. Se tivesse uma decisão ali, eu acho que a Naughty Dog devia ter colocado, né? Você mata ou não, poupa a vida dela ou mata ela ali, eu pouparia, cara. Eu não mataria, não. Eu faria os dois sinais, porque eu sempre faço, né? Mas eu acho que se fosse pra escolher depois que eu vi a história, acho que eu pouparia também. É, cara, porque, tipo, se você vê os dois lados da história, é a mesma história, cara. Olha que loucura. É a mesma história, só que de pontos de vista diferente, pessoal. Porque, tipo, pensa comigo. O pai da Ellie é o Joe,
né? Não tem contexto. E o pai da Abby é o Jerry, e os dois morrem, cara. E os dois, tecnicamente, é responsável por essa pessoa, então, né? Quer dizer, o Joel mata o Jerry, né? E a Abby quer matar o Joel. Agora a Abby mata o Joel e a Ellie quer matar a Abby. Então, é a mesma história com pontos diferentes. Então, dá pra entender as duas pessoas, dá pra entender o ódio, né? A vingança e tal. E os dois caras, gente boa, que os dois caras... É que assim, eu acho, na minha opinião, lógico, que o Jesse, que é o japonesinho, foi mais trabalhado. Então, você gosta muito mais do Jesse do que o Owen, vocês concordam? O Jesse é aquele japonesinho que é o pai do bebê, da Dina. Ah, eu gostei bastante dele. Tanto que no comecinho lá, que ele vai chamar a Ellie pra ir fazer o turno deles, né? Isso. Aí você vê que, quando ela vai falar com a Dina sobre a noite anterior, ele vai num jeito mais humorado, sabe? É bem legal. Cara, esse cara é sensacional, cara. Esse merecia um jogo dele. Esse cara merecia um jogo dele. Eu quero uma DLC desse cara. O Jesse, cara, ele é muito legal. Ele agrega muito. Ele tipo assim, a namorada dele meio que traiu ele, tá ligado? Ele, não, tem importância. Esquenta a cabeça, tá ligado? É, vou virar pai, não, de boa. O cara é muito gente boa, cara. E ele ajuda as duas, entendeu? Uhum. Ele é o corno na história, você tá ligado que ele é o corno, né? Tá ligado que ele é o boi ali, né? Qualquer um, velho, qualquer um ali ia falar, morre aí, gente. Morre as duas, tá ligado? Vamos ser sinceros, né? O corno ali é que a moça ali se dá bem, né? Mas não, cara, ela ajuda, ele ajuda as duas. Uhum. Sem nenhum, vamos se dizer, sem nenhum algo por trás. Entendeu? Tipo, eu quero, vou ajudar elas porque eu quero dinheiro, vou ajudar elas porque eu gosto, eu quero ficar com elas. Ajudar. Ajudou porque é uma boa pessoa. E aí vai lá, mata ele. E o Owen, cara, você vê que o cara é gente boa pra caramba, ele tá até querendo sair dessa treta, né? Que ele é do lobo, ele é da facção lobo, né? Ele quer sair dessa treta, mas não consegue, e aí ele vai lá, mata ele também. Então, olha que loucura. A Naughty Dog, cara, ela casou muito bem, esse peso na história, sabe? Só que eu entendo que a gente acaba pendendo mais pra Ellie e pro Joel, porque a gente teve um jogo antes. É aí que eu com o Brunão tava conversando em live. Deveria ter um segundo jogo, né? De alguma forma, de contar a história da Abby, e depois, no terceiro jogo do jogo, ser aquela parte que vocês vão se enfrentar. Porque daí você tinha toda a construção das duas personagens, e não foi jogado diretamente assim. Então, querendo ou não, né? Como a Abby apareceu muito rápido no jogo, vamos dizer assim, né? E você começa a jogar com ela e começar a gostar dela em um jogo só. É normal a galera ter gostado mais do Joel e da Ellie. Mas tem que entender o lado da Abby, cara. Um jogo complexo, cara. Mas já falando da Abby, a gente pode entrar em outra polêmica, que foi o que fizeram com a atriz de rosto da Abby. É. Ah, sim. Ameaçado ela de morte, né? Ameaçaram ela nas redes sociais porque não gostaram de um personagem, entendeu? Cara, eu vou falar um negócio pra vocês, cara. Assim, eu achei a modelagem do personagem da Abby meio complicado, porque ela é muito forte e ela tem horas assim na gameplay que você parece que tá usando um robô. Não sei se vocês perceberam isso. E na própria CG, ela meio que um robô, tá ligado? Então você não tem uma empatia com a personagem. Só que depois que eu vi a foto real que fizeram a modelagem, cara, apaixonei, eu falei, nossa, e ela é bonita, né, a atriz que foi. É, cara, aí você começa a ver a Abby como uma pessoa de verdade, porque até então eu tava vendo ela como um robô, cara, porque ela se movimentava como um robô. Andava durona, então, né? É, e a hora que você vê, né, que foi por causa dessa polêmica, Gustavo, você vê o rosto da Abby de verdade, né, da atriz, você se aproxima mais do personagem da Abby. Eu tinha visto isso antes de zerar, né? Antes de ver o zeramento do game. Aí eu comecei a ter mais empatia pela Abby, cara. Ela saiu desse robô pra uma pessoa. Foi a mesma coisa pra mim. Quando eu vi a atriz, eu comecei a refletir. Isso é um personagem de jogo, fictício. É uma história, não é real aquilo. É, foi assim, ela que matou. Ameaçar uma atriz, aí eu comecei a afeiçoar mais a Abby. É que assim, né, é molecada, né, é a galera de 12 anos, né, 11 anos, eu vou matar você, mas não vai, tá ligado? É aquela molecadinha que fica, então, aí que tá. Bom, eu sei que é errado falar o que eu vou falar agora, polêmicas, mas eu vou ter que falar. Esse jogo não é mesmo, né, a classificação dele é maior de 18, mas esse jogo não é pra maiores de 16 anos, cara, não. Sinto muito, não é um jogo pra menor de 16 anos, você não tem como ter uma... Visão da história. É uma visão, você entender a história, você sentir a história,
Cara, na hora que a Abby e a Ellie se encontram a primeira vez ali, que você joga com a Abby e você vai pra matar a Ellie, aquele momento, cara, você começa a tremer no controle, tá ligado? Você fala, não, eu não quero, para, eu não quero. Nossa, é muito... Isso criança não vai sentir, cara. Desculpa aí falar 12 anos criança, né? Isso a molecada mais nova não vai sentir, cara. Ela não... Ainda, o primeiro sentimento aí da molecada de 12 a uns 16... É o desejo do piu-piu duro, cara. É o sentimento do piu-piu duro. É o amorzinho. Vocês não conhecem um outro sentimento ainda, sabe? Então a molecada não consegue entender isso, gente. E aquela parte que ela vai matar a Dina, velho. Ela fala, ah, ela tá grávida? Ótimo. Porque ela sabia, né? Ela sabia, né? A Mel tava grávida também, ela matou, né? Então ela fala, ah, é? Você viu como sincroniza as histórias? É, porque é chumbo trocado, né? Mas é muito legal, cara, o que a Naughty Dog fez. Porque, tipo, ó, a Ellie vai matar uma personagem que tá grávida e a Abby vai matar uma personagem que tá grávida. Só que nesse momento que a Naughty Dog faz a personagem da Abby se tornar de um monstro, né? Pra uma pessoa... Oh, pra uma pessoa que você entende. Falou, olha, ela não matou. E aí você fala, eita. É porque a Ellie, ela foi consumida pelo ódio, né? Tipo, cara, é que ela tá vivendo o ódio ainda, né? Quando o pai da Abby morreu, isso já faz muito, muito tempo, ela tava louca atrás do Joel. Encontrou o Joel, matou o Joel. Acabou. É, entendeu? Só que, tipo, quando ela acabou isso, ela não tinha mais propósito, né? Então, até só então, ela achou os legal, outros cara. Dois que ela começou a ter o propósito porque ela pegou o sentimento que o Joel tinha. É que, na verdade... Assim, né? Algumas pessoas falaram isso. Mas, na verdade, a Ellie não teve um convívio bom com o Joel ali. Então, tecnicamente, a Ellie deve ter ficado no seu consciente e falou, putz, cara, eu não dei todo o valor pra esse cara. Entendeu? Ele foi meu pai, né? Temos um flashback, né? O Joel levando ela no Jurassic Park, né? É um museu. Teve ali alguns outros flashbacks, teve ali mostrando ele mentindo pra ela. Eu entendo a mentira, se ele tivesse falado já no começo, ó, eles iam matar você, cara. Eu não deixei os caras te matar porque eu te amo, tá ligado? Nossa, ia ser tão fofo. E sabe, o Joe, tipo assim, sabe o que é mais impactante ainda? É que no dia que ela aceita em pensar, pedir desculpa pra ele, em tipo, voltar a relação com ele, no dia seguinte ele morre. É, então, mas é aí que aí eu ia chegar nesse ponto. E ela ficou com esse desejo de, tipo, pô, esse cara foi meu pai, velho, e eu não dei o valor que ele merecia. E quando eu falei que eu ia dar o valor, essa moça mata o meu pai, velho. Eu vou tirar o whey protein dela, entendeu? Só que deu tudo errado, né? Engraçado também ver uma... Eu tava pensando aqui agora que, tipo, a Abby, né, ela fica com o Levi, que é aquele do Secret Series. É meio que o Joel também, né, galera? Se você for pensar, porque o Joel, no comecinho, tinha a filha, né, que seria o Jerry, o pai da Abby. Ele perde. Aí ele fica com aquele ódio e se torna um monstro, porque a Abby também saiu matando geral. Quando ela tem ali a sua vingança e conhece ali o Levi, ela meio que fala, não, acho que agora vamos seguir um caminho do bem. É o que aconteceu com o Joel, né? Ele perdeu a filha dele, virou um monstro, conheceu a Ellie e ficou do bem. Uhum. Olha, a história se repetindo. A Naughty Dog encaixou muito bem. Isso vai ser uma pena. Pena, cara, que esse jogo, ele vai ser, lógico, tomara que ganhe. Eu gostaria de ganhar. Ele vai, logicamente, concorrer como game do ano, mas eu não sei se leva, cara. Porque dividiu muito os jogadores, cara. Dividiu a molecada mais nova, que não entendeu a superação do ódio, né? Mas, tipo, o Game Awards, ele não leva em consideração, né, nota. Ele leva em consideração termos técnicos. Mas história, né, a história faz sentido, né. A história, ela entra ali com vamos supor, por pontos, né. Ela leva ali por pontos. E a história do The Last of Us 2 é um filme, cara. Várias vezes parecia que eu tava assistindo um filme. Até porque, tipo, se for se levar, tipo, em consideração, quem não tava conversando com um amigo meu, opinião pessoal, com certeza o Cyberpunk iria ganhar. Então, o Cyberpunk a gente tá esperando demais pra pouca coisa vazada. É que a gente tá dando muitos créditos, tomara que eu queime a língua, tá? A gente tá dando muitos créditos pra um jogo que não saiu, tá? É tipo vários filmes aí que a gente falou, nossa, esse filme vai ser foda, chegou lá, era meh.
Tomara que eu queime a língua aqui e Cyberpunk seja o melhor jogo do mundo. Mas a gente tá muito hypado, entendeu? A gente não espera menos do que excelente de Cyberpunk. Se, não, se for bom, a gente vai ficar puto da vida. É porque o pessoal tá esperando da CD o que veio do The Witcher, né? Cara, mas o The Witcher, você concorda comigo? Não, então vamos lá. Olha a polêmica de outro jogo no outro. Você concorda comigo que The Witcher era um pouco inflado? Ele é bom. Não discordo disso. Em nenhum momento eu falei que é ruim. Mas você não acha que ele é muito mais do que é? Ah, eu acho que não, porque, tipo, eles levaram em consideração, porque foi depois, se não me engano, foi depois dos livros, a história dele. E eles conseguiram adaptar muito bem. Mas você já percebeu que o The Witcher, ele tem um... Não, o pessoal paga um pau a mais, isso sim. É, ele é bom, só que ele não é... Tipo, tem RPGs melhores que o The Witcher no mercado. The Witcher leva a... Cara, eu não tô falando que The Witcher é ruim, gente. Pelo amor de Deus, eu tenho uma espada do The Witcher aqui, tem um símbolo aqui do... outro logo. É, mas eu tô falando que ele é muito inflado. O ego dele. É, eu acho que é tipo, ah, The Witcher. Não, ele é bom, mas não é tanto. Mas enfim, tomara que Cyberpunk seja bom. Mas, cara, eu gostaria que The Last of Us 2 ganhasse, cara. É que esse ano porque vai seria... exclusivos, né? Vai pegar dois exclusivos da Sony. É porque se você for ver, o Game of GOT de 2018 também foi nessa pegada. Foi um third party e um exclusivo. No caso, foi o Red Dead contra o God of War, né? Se você for ver. O God of War levou. E vai ser a mesma coisa aqui. Eu fiquei puto também. Certo que God of War e Red Dead Redemption 2, cara, quem ganhasse ali pra mim tava... É enorme. Os dois é perfeito, cara. Tá? Mas eu gostaria que a Naughty Dog levasse esse ano com The Last of Us 2, cara, porque é um filme, cara. Você jogando ali é um filme, tem um peso sentimental, tem hora que, tipo, te falta ar, você fala, mano, quando... Cara, faz muito tempo que eu não tenho essa sensação. Vocês falaram Red Dead Redemption? Sim, tem momentos ali que você fica mais ou menos assim, né, no Red Dead Redemption. No God of War nem tanto, God of War é mais porradão mesmo. Mas é bom, cara. É bom. Só que, cara... Foram tantos sentimentos que você vai passando jogando o The Last of Us 2 que não tem como, cara. Esse jogo tem que ser um game do ano. Ah, mas a mecânica ali de gameplay tá. É basicamente a mesma, né? Não tem muita variação, um pouco de enrolation. É jogo, guys. Agora jogo sempre... é o roteiro que você vai ver. Agora a gameplay a gente já pode entrar e falar que tem mudança e tem muita mudança boa, cara. Não, sim, mas a galera reclamou que é o mais do mesmo. Não, é mais o mesmo, mas tipo, é aquela famosa frase, time que tá ganhando não se mexe. Sim. Já tá bom, cara. Sim, ele pegou, ele manteve, né, então acho que foi algo bom, porque o pessoal já tava adaptado, então eu gostei, particularmente, eles acrescentaram muita coisa boa, né. Esquiva. Os tanques, né, teve os tanques também, que seria os bosses, cara, aqueles bosses pra matar é chato, hein. Eu não vou lembrar o nome dos bichão, mas é aqueles que você tem que tacar uns 3 fogos nele pra ele pegar fogo. Uhum. Big Foi Boss legal. Lá, são fortinho, cara. Mexeu bem a gameplay dele. Tipo, o pessoal que fala que não mexeu a gameplay ou porque tá igual, é porque, tipo, não sei o que eles esperavam na Naughty Dogs. A Naughty Dogs, ela sempre foca em roteiro. Ela não foca em gameplay, Mas é boa a gameplay, cara. Não, sim, mas tipo, eles não querem enrolar na gameplay, eles querem dar o roteiro e é obra-prima deles. Cara, você quer ver alguma coisa da Naughty Dog? Eu não chorei, tá? Eu quase chorei. Na hora que o cavalo morre, velho. Na hora que você tá lá com a Dina e com a Ellie, explode lá, que ela tenta pular. Pô, cara, que dó do cavalo, mano. Pra quê, velho? Cara... Uma cena que eu chorei também, que eu comentei com o Bruno. Não fala chorão, fala quase chorou. Quase chorei. Foi a parte que a Ellie toca Take One Me pra Dina. Nossa. Ah, verdade, legal. Verdade. Você viu que ela perdeu o dedo, né? Quero ver ela tocar agora, né? Então, por isso que eu acho... Que eu tenho certeza que no final ela fez aquilo. Porque, tipo, ela chegou na Abby. Ela ia matar a Abby. Só que, tipo, ela perdeu os dedos. Ela gostava muito de arte. Ela não conseguia mais se expressar, tipo... Ela já perdeu o ser dela, a essência dela por causa do ódio. Por que que ela ia continuar? Cara, todo mundo perdeu tudo ali. Porque a hora que a Ellie volta pra casa, a Dina não tá mais lá. Ela já tinha avisado, ó, se for, eu não vou estar aqui. Não vou estar aqui, sim. E ela não tá mesmo, foi embora, cara. Por isso... Eu achei que ela ia estar. Eu achei que ela não ia estar. A Dina, dá pra você ver como que ela é. Você vê que ela não quer que a Ellie vá. Cara, as duas... É tipo, se você for pensar, quem perdeu tudo foi só... É que assim,
É, a Ellie. Não, a Abby também perdeu tudo, só que a Abby recomeçou, né? Ela tem o Levi ali agora, que, tipo, adotou um filho. E a Ellie perdeu tudo. Ela vai ter que começar do zero. E a Abby, ela não gostava do Wolf, né? Da tribo dela. Ela não gostava, ela não era muito coisa. Não é que ela não gostava, cara. Eu acho que era Isaac, né? Acho que era Isaac. Acho que era Isaac. Eu não tenho certeza o nome do chefe do lobo. Eles não se davam muito bem. E não é que ela não gostava. Ela tava mais atrás de matar o Joel, né? Então acho que ela falou, vou entrar nessa gangue aí só pra tentar pegar o Joel. Ela queria reunir o pessoal, os vagalumes, né? Os restantes. Acho que ela no final, ela tentou, né? Só que ela foi pega, foi presa lá naquela tráfico, sei lá o que era aquilo lá. E olha que louco, né? Quem foi salvar... Olha que louco. Pensou, Gustavão. Você dá uma treta com o Bruno, você ameaça o Bruno de morte, você quase mata o Bruno, e na hora que você tá morrendo, o Bruno vai lá salvar você. Aí você fala assim, pô, eu ia matar o Bruno agora, o Bruno tá me salvando? E aí o Bruno fala, eu vou matar você. Que loucura, né, cara? Só que a Abby caga pra você também, né? Então, não é que ela caga, cara. É que ela já entendeu, cara. Ela já entendeu que ela falou assim, putz, cara, eu tentei matar essa moça, a Ellie, né, por conta do meu ódio. Tá bom? Porque ela matou todos meus amigos e tal. Só que não vai adiantar nada, cara. Entendeu? E outra coisa, ela tá super grata a Ellie, que, tipo, a Ellie salvou ela e o Levi, cara. Ela tá grata. Ela falou, putz, cara, obrigado, você salvou meu filho aqui, tecnicamente, né? E a Ellie vai lá e fala assim, ó, vai brigar comigo ou eu vou ter que espetar um menino aqui? E posso falar uma coisa pra vocês, cara? Quando ela ameaçou, assim, que ia matar o moleque, eu falei assim, ah, é só uma, né? É só uma encenação, ela não teria coragem. Cara, depois que eu assisti novamente, que eu assisti aquele filmão de 8 horas do YouTube, ela ia matar, velho. Ela ia mesmo, ela ia meter a faca no pescoço do moleque, velho. Aí ela tava transtornada, cara. É, galera, esse jogo / filme, ele é muito complexo, guys. Você tem que jogar quando você tá muito zen, quando você tiver de bem com você, porque senão você vai dar um soco na TV no final. Sim, na parte da gameplay, quando você virar a câmera, na hora que a Ellie tá finalizando os inimigos, você vê que ela tá gostando de finalizar, ela tá com uma expressão de ódio e alegria finalizando ali, e a parte da gameplay com as duas, né? Eu gosto mais da parte da Abby porque é muita porradaria que ela mete, cara. Ela é forte, né? Tem hora que... Cara, a hora que saiu no braço lá, eu falei, putz, já era ele. Não, nossa, e tipo assim, você tá jogando com... Então, você tá jogando com a Abby, você não sente vontade de fazer stealth com ela. Eu tinha vontade de sair correndo com ela e sair no soco com todo mundo. É um tanque, exatamente, é um tanque de guerra. A Abby é um tanque, velho, você sai abrindo no peito o caminho. E a Ellie é magrinha, né, pequenininha, então... Esse é o contrário. A Naughty Dog fez isso, ela... A Naughty Dog fez a Abby rústica mesmo, que era... A Naughty Dog pensou em tudo, guys. A gente tá achando aqui que a Naughty Dog deixou pontos abertos, mas não, que ela pensou em tudo. Ela fez a Abby forte pra, tipo, criar uma rústica, né? Pra criar uma empatia visual, você bate o olho nela e fala assim, entendeu? É difícil, né? Pô, a menina é um armário, velho. Só que depois você vai vendo que a menina, né? Você vai vendo toda a história dela, você vai vendo que você entende tudo que aconteceu com ela e se afeiçoa ela, cara. Você começa a gostar dela. Bastante gente também torcia pras duas virar amiga. Vocês já ouviram essa teoria aí? Ah, impossível. Eu acho que ela impossível. Não ia. Como, cara? A galera falou assim, não, que as duas daí naquela parte lá que ela tá presa, elas deveriam se juntar forças e tal. Não, cara, as duas se odeiam, não é? É um ódio, por mais que você supere o ódio, não tem como você virar brother da pessoa, né, velho? O cara matou seu pai, velho. É, as duas, tipo, um matou o pai dela e a outra matou o pai da outra. Uma matou o pai e o pai matou o pai do outro. É loucura. Então não tem como as duas se unir ali. Eu entendi o que a galera falou, né? Porque a gente gostou das duas. Como a gente gostou das duas, a gente queria ver as duas juntas, né? Mas não vai rolar, não. E eu acho que se tiver um The Last of Us 3, eu acho, isso aí é um achômetro meu. Capaz de não ser nenhuma com as duas, tá, gente? Capaz de a Naughty Dog partir pra uma outra levada. Ah, da Naughty Dog agora eu queria um Uncharted, cara. Porque a gameplay de esquiva do The Last of Us 2 lembra muito a do Uncharted 4. Sim. É, mas é, mesma empresa, robô ali, vamos roubar isso tudo ali, ó. O que vai ter o State of Play? Oi? 16. Cara, eu não sei como que tá agora... A questão é 16 de agosto. É, por conta do coronga e da loucura. Falando coisa da Naughty Dogs, porque é possível que apresente, eu acho, com a Uncharted. Vai aparecer. Pra nova geração vai aparecer. É de costume, né? O Uncharted 3 no PS3, o 4 no 4 e o Uncharted 5 no 5. Isso mesmo. Foi 1, 2 ou 3, né? Do PS3. É, mas tinha, né? Eu comprei meu PlayStation 3 com o Uncharted 3.
Aí eu ia comprar o PlayStation 4 com o Uncharted 4. Uhum. E agora com certeza vai ter um PlayStation 5 com o Uncharted 5, né? Agora o pessoal, um amigo meu falou do God of War. Eu não acho que a Sony vai trazer um God of War. Vai trazer um God of War. Agora? Mas não esse ano. Não esse ano e não ano que vem. 2022, 2023. Vai trazer. God of War, cara, fatura tanto dinheiro que tem que. A Sony tem que montar uma empresa de caminhão só pra levar o dinheiro pro banco. Nossa, isso é verdade. Porque o que vendeu aquele código. God of War é o melhor jogo do ano. O The Last of Us, ele virou o jogo mais vendido da Sony. Então, o problema é esse, né, cara? Como é o jogo mais vendido, teve mais pessoas que jogaram, lógico, né? Só que teve mais pessoas que não entenderam, porque tem muitas pessoas que são novas, tipo assim, não deveria estar jogando o jogo, porque é maior de 18, né? E não vai conseguir pegar essa carga emocional, né? Você não consegue pegar a carga emocional da Abby e da Ellie. Você só vai ficar com a carga emocional da vingança. Não, eu tenho que matar ela, ela matou o Joel, não é possível, tem que morrer! Só que vai esquecer que o Joel matou um monte de gente... Vai esquecer que a Abby, que o Joel matou o pai da Abby, pensou? Se fosse o seu pai? Nossa, entendeu? Cara. É, e outra coisa, pensa, né, o Brunão. O Joel matou, né, o pai da Abby, e ainda por cima a Ellie tentou matar a Abby, né? Só que ela perdoou, falou, não, tá bom, eu só não quero mais ver sua cara. E a Abby é uma pessoa melhor do que a Ellie, vai. Não queria falar, mas a Abby é uma pessoa melhor, pessoa, melhor do que a Ellie. Não foi nem culpa, né? Não foi culpa dela, da Ellie, virar aquilo. Ela foi tomada. Consequência, né? Foi consequências. É igual o Gustavo falou, na hora que ela tá finalizando ali as pessoas, ela tá sentindo prazer, tá ligado? A única hora que ela acha que ela cai a ficha, que ela fala assim, mano, o que eu tô fazendo? É a hora que ela mata a Mel e descobre que a Mel tá grávida. Uhum. A hora que ela vê que ela matou a moça que tava grávida, ela lembra, na minha cabeça, ela lembra direto da Dina. Falou, cara, podia ser a Dina, velho. Uhum. Não, chega, vamos embora daqui. E aí eles voltam lá pra tentar ir embora, só que daí a merda cai no ventilador, né? Aí... O que eu achei cozice foi na hora do celeiro lá, dos flashbacks, quando o Joel defende ela e a Ellie fica brava. Eu achei muito filha da mãe. Tipo, então, cara, mas ali... Então, mas ali eles tentaram passar, mostrar pra gente que eles estavam brigados, né? Sim. Ah, eu te odeio, mas não... É um ódio, assim, que é meio infantil da Ellie. Porque, assim, tudo bem, o Joel mentiu, tá bom? Mentiu bastante. Essa mentira impacta na vida da Ellie? Impacta, gente, porque pensa comigo. O The Last of Us 1 inteiro, ela achou que ela era a cura da humanidade. Ela falou assim, não, cara, eu vou salvar essa humanidade, eu sou a cura da humanidade. Chega lá, o Joel fala, ah, você não tinha nada, era mentira. E ele fala ainda que existiam mais pessoas como ela. Aí faz ela pensar que ela não era a única especial no mundo. Você é um lixo, tá ligado? Aí que ele errou, cara. Ele devia ter falado desde o começo. Falou assim, ó, sim, você era a cura, mas eles iam te matar e eu não deixei. Acabou. Ah, e por que você não deixou? Porque eu te amo. É isso aí, entendeu? Não gostou, vai lá. Entendeu? Que eu não vou deixar, vou atrás. Sim. Mas ele fez ela pensar que ela é um lixo, guys. Então, é entendível, né? Mas, cara, ela tinha que pensar que ele não deixou por conta, né, que ele gosta dela. Só que ela não consegue pensar assim, né? Ela pensa que ela não serviu pra nada. Coisa, né? Porque ela foi tomada pelo sentimento de inutilidade, né? Exatamente. Ela foi tomada que, pô, não sou nada. Então, por que que eu tô aqui? E aí, a hora que ela. Acho que é a hora que ela começa a se entender com a Dina ali, que ela começa a entender um pouquinho de amor e tal, ela fala, pô, o cara gosta de mim, cara, eu vou dar uma chance pra ele. Ele morre. Loucura, guys, loucura. A gente pode ficar falando de The Last of Us 3, 4 horas direto. E não vai acabar, a gente não vai chegar em lugar nenhum, porque a própria Naughty Dog deixou aberto, né? Ela não deixou pingo nos is, né? Ela deixou aberto. Entenda do jeito que você quiser. Entenda. Entenda o game de como você está nesse momento. Você tá um cara mais estressado, mais raivoso, você vai ficar do lado da Ellie na vingança, vai ficar puto porque a Ellie não matou, né, a Abby. Você é um cara já que perdoa mais, já tá acostumado, né, passou por várias coisas na vida. É um cara que perdoa, entende, você vai ficar do lado mais da Abby. Né? Então você tem momentos ali que... Exato. O seu momento vai dar percepção do jogo. Ele é muito legal por causa disso. Você consegue ter várias percepções ao decorrer ali das gameplay.
Considerações finais, Gustavo? Queria comentar aqui um pouquinho da trilha sonora que eu achei incrível desse jogo. Nossa, que assim, o The Last of Us 1 ficou marcado pela aquela trilha sonora do violão incrível. E esse não deixou a desejar. Então, acho que, além da história, assim, além dessa conversa ter feito eu mudar um pouco mais ainda a minha opinião sobre a Abby, eu ainda achei incrível o jogo, gameplay, história, trilha sonora. E com certeza eu acredito que leva o GOT desse ano. Cara, eu queria muito que levasse, cara, pra dar um esporro na indústria, tá? Gente, não entenda errado. Eu amo Battle Royale. Eu jogo direto, tá bom? Mas só Battle Royale. É isso que a galera tá falando assim, continua nessa geração, não precisamos de próxima ainda, né? Porque dá pra fazer milagre ainda com essa geração. Pois ainda. Sim, gráfico, perfeito. É que aqui é mais um bate-papo, não chega a ser uma análise. A gente poderia reunir, então, fazer uma análise desse game, que vocês acham? Sim. Vai analisar mesmo, daí toda a parte técnica, parte de som, iluminação, gráfico. É uma ideia, né? Deixa aí nos comentários, né? Deixa a molecada de comentários aí. Mas aí prepara que vai ser um vídeo grande. É, eu gostaria de fazer uma análise de verdade, né? Que a galerinha geralmente faz análise superficial. Faz tempo, eu fiz muito tempo. Eu devo ter alguma análise ainda no canal, mas há muito tempo atrás eu analisava tudo. Eu pegava o jogo e analisava tudo, né? Não superficialmente, né? A galera fala assim: ah, direção de arte é legal, som legal, mas não vai a fundo, né? Você analisava até a textura. Sim, tem que. Eu lembro. As minhas análises antigas era trabalhoso, mas era bem feitinha. Bom, galera, eu acho que esse podcast vai ficar por aqui. Eu gostaria que a galera aí desse temas pro próximo podcast, né? Sim. Na verdade, o Gustavo já tá em mente aí, né? Ó, eu tenho alguns temas em mente aqui, se vocês quiserem levar em consideração pra fazer uma votação entre um ou outro. Não, conta aí que a galera do chat que vai comentar. Que eu conversei com o Bruno. É, poderia ser falado sobre as práticas predatórias das empresas nos games, como Ubisoft, EA... A EA vai estar em primeiro lugar. Tencent, a Tencent. Olha que louco, né? A galera fala muito da EA, mas tem a Tencent, né? A Tencent por causa da GTA Arcade também, né? Do CDG. Não, cara, eu comecei a jogar o Sensei por conta do Call of Duty Mobile, que também é da Tencent. Só que o Call of Duty Mobile, gente, é um caça-níquel lá. Acho que até o do LoL é da Tencent, né? Assim, o LoL, ele é da Tencent, porém a direção criativa continua sendo do LoL. Sim, mas daí você tá falando do smartphone. É. O que vai sair vai ser da Tencent. Se vai sair pela Tencent, se prepara que vai ter tipo, skin que dá dano. Tipo, usa essa arminha aqui que vai dar mais dano. E pro LoL... A Tencent é foda, velho. A Tencent é chinesa. É, a Tencent é foda. É a EA dos celulares. Sim, cara. É que assim... Essa parte aí já tá sendo proibida em vários países, né? A gente poderia fazer, cara, porque tem assunto pra caramba. E outro tema que a gente tava vendo também é preço de hardware, né? O pessoal fica falando, vamos comprar hoje. Eu acho que seria legal um podcast explicando tudo certinho, por que não comprar hoje, se for comprar, o que comprar, e quando comprar e como comprar. É que assim, Brunão, eu sou daquele... Eu sou técnico, né? Então eu sou daquele... Você precisa disso? Precisa, compra. Bem, mas tipo... Eu compra. Precisa, compra. É, não preciso, eu só quero pra melhorar 10 FPS. Não compra, não. E outra coisa que ninguém fala, Brunão, dos hardwares, que devido ao YouTube, né? Canais de hardware e tal, o hardware bombou, explodiu. Entendeu? Então as empresas estão uma EA da vida, entendeu? Elas estão metendo louco, cara. Enquanto a galera continuar comprando, eles vão continuar metendo louco, tá ligado? Então daria pra fazer um negocinho legal de hardware, hein? Seria assim. É o que eu penso também. Tipo, falar o porquê subiu tão exponencial, né? Porque não é só a crise também que subiu. Não, mas sabe por que subiu? Oferta e demanda. Não tem mais, cara. O Bruno, o meu fornecedor, sabe o que ele tá mandando pra mim de PC? Depois eu mando, sei lá. No caso, né, ele deve estar pegando no Paraguai agora, e 5 de quarta geração, e 3 de segunda geração, cara, nossa. Ele queria vender um i3 2100 pra mim, cara. Foi, mas viu, segunda geração, que a gente só tá tendo isso agora e tal, tá pegando do Paraguai, cara. Nossa. Tá atravessando a fronteira lá, não sei como, e tá pegando do Paraguai, cara. Tá difícil. Acabou, porque não tem hardware, cara, não tem. Não tem, tá segurando e colocando lá em cima. Mas aí eu acho que a galera que devia votar, né, acho que a galera devia votar os temas legais. Pra gente também. Sabe o que eu queria fazer, galera? Se vocês concordassem, um podcast ao vivaço. Uhum.
Porque daí a galera vai entrando no chat, vai comentando também. A gente coloca o Mirai pra trabalhar. O Mirai lê os comentários. Eu achava da hora colocar o Google Form pro pessoal mandar mensagem, pergunta. O chat deixa aberto o pessoal comentar, mas não, o achei, só pra pergunta, pra ser, tipo, um negócio certinho, pra gente não pular nenhuma. Vai ter troll. É por isso que eu pensei diferente. Eu pensei em jogar um quarto integrante aí da Tartaruga Ninja pra ler o chat e passar pra gente. É uma boa. Então a gente tá conversando aqui, debatendo o assunto. O cara lá falou que o Bruno gosta de sorvete. A gente tá debatendo aqui o Bruno gosta de sorvete. Aí o Mirai fala: ó, tema aqui e tal. Seria legal, hein? Beleza, acho justo. A gente já pode deixar com o pessoal no comentário decidir qual tema vai falar. Sim. É, não. A gente abre podcast ao vivaço. E aí a galera vai entrando e a gente vai conversando. Fala. Sim, sim. Bom, galera, vamos ficar por aqui então, né? Bora, já. Podcast rapidão, nada de 3 horas, quanto menos, né? Quanto menor o podcast, menos eu vou andar de esteira. Eu geralmente ando de esteira escutando podcast, então quanto menos o podcast, menos eu vou andar de esteira. Galera, The Last of Us 2 é complicado, é perspectiva, cada um vai ter o seu ponto de vista. The Last of Us não tem como ter uma lei, vamos dizer assim, um caminho certo, todo mundo tá certo porque tem pontos de vista diferentes, tá? Eu amei o jogo, melhor jogo por enquanto, assim, não é o melhor jogo da minha vida, tá? Mas o melhor jogo aí de 2020, com certeza, 2020 tá muito louco, né? Vamos ver Cyberpunk se tira esse trono dele. E na sua opinião, Brunão? Então, na minha opinião, eu vou começar a jogar agora o Ghost of Tsushima, eu gostei pra caramba. Top, velho. Leste, eu chamo ele da Leste. A Leste é o melhor. É o melhor, mas eu acho que vai ser uma briga muito boa, porque é da Sucker Punch, né? O estúdio do outro. Tá foda, velho. Então, tem o Ghost, vai vir o Cyberpunk também, que eu também peguei pré-venda, só que nunca lança, acho que vai lançar em 2077. Sim, faz sentido, né? 2077 e 2077. Pandemia, cara, eles vão esperar passar pra não perder a divulgação. É, eu tô vendo, mas, tipo, por enquanto ainda foi o melhor jogo do ano. Sim. Porém, tem o COD Black Ops 1 Reboot. Ah, mas aí não, né? Aí não vale. Mas eu gostava das histórias do COD antigo. É, mas aí não vale, aí é um reboot, né? E você, Gustavo? Ah, eu acredito que é sim o melhor jogo do ano. Eu acho que agora jogou pras mãos da CD bater The Last of Us, porque se eles não entregarem o que eles estão prometendo, de longe esse jogo vai ser, é um dos melhores da geração já, né? Sim. Então acho que se a CD não fazer o que eles estão prometendo, já era o GOT, já tem dono. Cara, spoiler, antes de terminar, ainda vai ser The Last of Us. Cyberpunk vai ser bom, mas não vai ser tudo isso aí. Cyberpunk não tá aqui. O Brunão tá postando as fichas no Cyberpunk. Eu tô postando também, Brunão, mas eu acho que vai ser bom, mas não tanto, tá? Ele não vai poder. Tomara que eu queime a língua. Tomara que eu queime a língua. Galera, ficamos por aqui então. Muito obrigado ao Brunão. Muito obrigado ao Gustavo. Muito obrigado a mim. Tá? Considerações finais aí, Brunão. Espero que esse quadro dê muito certo, porque eu gostei muito de gravar. Nós vai fazer. Se der ou não, nós vai fazer. Nós vai fazer dar. É tipo a Globo. Fica enfiando Big Brother até a galera gostar. Entendeu? Faz Big Brother todo ano. Você vai gostar de Big Brother. Considerações finais, Gustavo. É só agradecer o pessoal aí que a gente vai voltar com tudo com mais podcast. Galera, lembrando que esse podcast vai estar no meu canal, no canal do Bruno, no canal do Gustavo, em pontos de vista diferentes, tá? Então, por mais que seja o mesmo conteúdo, vai ter coisas diferentes nos canais, então dá uma olhada nos 3 podcasts, tá? Tudo link aí na descrição. Galera, muito obrigado a todos. Fui, falou e até mais. Brunão. Falou, pessoal. Então, dá um feedback aí legal. Vamos ver o que vocês querem mais podcast. E vamos ajudar a crescer o canal do Paulo chegar a 50 mil, hein? É, tá chegando. Gustavão? Ô, galera, se inscreve nos canais e semana que vem tem mais, hein? Verdade. Então, tchau pra todo mundo. Tchau!